And yes, we're gonna make this a very special video because I love Jack Daniels. And you may be surprised with the title, Jack Daniels Whiskey and Health, and yes, also lifting weights. I'm 58 years old, going to 59. Now, if you are a Brazilian and your English is not so good, there will be a Portuguese video right after this one. Now, guys, remember this. When you comment something here, you are going to get a comment back from us. And in this comment, we're going to give you access to a special place that usually costs some money to get in, but we're going to give it to you for free. You also will get a super subsidy for any of the products listed in our website. That's correct. It will be about 25 euros for free for you to go and do whatever you want with it within our boundaries, obviously. Yes, no, you cannot go to the bar and buy Jack Daniels with it. But you can, of course, get that money and use it properly with any of the fantastic products that we have. So, ellagic acid, what's up with that, and why is it that I think that Jack Daniels is the best carrier? Well, quality is important, and no, I don't get paid by Jack Daniels to talk about this, but yes, I believe Jack Daniels is probably the best one out there regarding ellagic acid content. Do I have a study to prove that? No, but I do have a study to prove that whiskey and ellagic acid go hand in hand with health, yes, by Harvard and other guys. You'll be listed down here. You were able to do this. You can read. Actually, you should read. Yes, ellagic acid is very good for you. Aside from helping with diabetes and pre-diabetes, keeping you out of trouble there, it also helps you to get rid of fat. Believe it or not, it is the truth. In addition to all that, cancer is not a good guy, and ellagic acid is the fighter against cancer. Now, our videos will give you a basic idea of each subject, but you need to go study further. Right down here, you have links on where to go and acquire great knowledge, including great products with ellagic acid inside. Yes, sir, you should not pass on that Jack Daniels bottle. Or maybe you should. I'm not recommending you start drinking if you don't. But a fact is a fact. And we need to talk about Jack Daniels, ellagic acid, and health. And that would be any good bourbon or whiskey of good quality. I am a fan of Jack. Gentleman's Jack is a good choice. And yes and no, it's a good product and I get no commission for this. Go get yours. Just kidding. Yes, I'm a fan. No, and again, I'm not getting any money from Jack Daniels for this, but I'm a fan of this guy, Gentleman's Jack. Now, you got to watch out. In a lot of countries like Brazil, there's a lot of fake stuff out there. But if you get the right stuff, oh, brother, good quality. Ellagic acid and whiskey, good stuff. Now, don't take my word for it. Studies are down here. And remember, I'm the specialist. Yes, and I am your devil's advocate. And I'll be back the next time with another fantastic subject. Take advantage of our incredible subsidies and also of our incredible knowledge library. Remember, knowledge is power only if you have good knowledge regarding good stuff that can help you out and you put it to good use. Until then, I'm the devil's advocate. The specialist working for you. Be good, stay healthy, and stay out of trouble. And to go back to an old thing I used to do. Peace. Olá, pessoal. Cá estamos nós. Eu já ia falar inglês com vocês. Dessa vez, eu estou fazendo em português logo após o vídeo em inglês. Vocês devem entender que todos temos que ser globais. Você tem que abrir sua mente sobre tudo o que está acontecendo aí fora. Você sabia que as frotas de caminhões já estão vindo sem motorista? Você sabia que você pode fazer um teste com Uber americano hoje em dia e alugar um Uber com eles que vai dirigir sozinho, sem motorista? Não sabia? Você sabia do chip que vai vir e você coloca na cabeça e sem usar nada de religião, por favor?
O chip ele vai permitir com que você baixe na sua cabeça, na sua mente, no seu conhecimento, imediatamente, rapidamente, uma faculdade inteira de, por exemplo, direito. Vai acontecer quando? Já está acontecendo. Você sabia que você pode subir a sua mente para a nuvem? Não? Então você precisa aprender essas coisas. E você precisa, se você tem filhos, que eles saibam disso também. Porque eles vão competir no mundo que está aí fora. Fique ligado, porque nós temos muito mais do que isso. Além de saúde, nós temos o conhecimento que você precisa para adquirir mais saúde. Hoje, Jack Daniels e ácido elágico, elagic acid. Vocês sabem ou não que Jack Daniels é fantástico, se for o Jack bom, se não for o Jack falsificado. E no Brasil, às vezes as coisas não são bem assim. Então, o que acontece? É importante que você mantenha o olho na qualidade, mas se você tiver qualidade e você conseguir um bom Jack Daniels, ele está cheio de ácido elágico. Pois é, ácido elágico, o que que ele faz e qual é o big deal? Qual é o problema com isso? Não, é a vantagem. Ele vai tirar você de problemas com a sua diabetes. Harvard, isso tudo vai estar aqui. Ele vai pegar as possibilidades que o câncer tem de lhe atacar e diminuí-las com ácido elágico, que tem em Jack Daniels, tem estudos, tem. O que mais ele pode fazer? Ele pode ajudar você a diminuir a obesidade. E como é que ele vai com o seu treino? Well, eu tenho 58 anos de idade, eu vou fazer 59 e estamos por aqui. Ácido elágico é absolutamente fantástico. Nos links abaixo você pode adquirir não só conhecimento, mas também como produtos fantásticos com ácido elágico dentro. Além do que, você vai receber, por estar aqui conosco, super subsídios. Não são descontos, alguém tem que pagar por isso, mas são subsídios que uma outra empresa dá para que você possa ter o produto de qualidade, ou uma camiseta, ou um serviço. Você pode, inclusive, marcar horário com alguns médicos, dependendo de onde você estiver. Pois é, o importante hoje em dia, galera, é manter a saúde e é ficar em forma e seguir em frente. Mas, acima de tudo, é tomar conhecimento das novidades que vêm por aí, para que você possa competir no mercado financeiro, para que você possa proteger a sua família e estar pronto para a próxima pandemia. Próxima pandemia, oh yeah. Será que eu estou certo? Kamala Harris, a vice-presidente americana, foi lá na ONU dizer que, galera, vocês não têm que se preocupar com a pandemia de agora, que já passou, diz ela, mas tem o Covid longo, etc. E quem está sofrendo dessas duas não passou. Mas vem a nova por aí. E agora a gente está ouvindo falar do sarampo de macaco, que era para estar só no macaco. Mas esse vem com um spin-off, vem com uma diferença. Qual será? Leia abaixo. Tem link para outros vídeos aonde eu posso falar mais. Nós estamos preparando esse outro site. Mas galera, aqui embaixo tem coisas fantásticas e assuntos fantásticos, inclusive o nosso Instagram. E esse Instagram agora ele está só com notícias fantásticas que vão ajudar você a aprender mais. Só com notícias fantásticas que vão ajudar você a aprender cada vez mais de uma forma fácil e direta. Ele tem um custo, mas para você, no momento, ele tem custo zero. Basta se registrar conosco. Vamos lá? Aproveita o que está aqui embaixo, leiam. Não sejam lazy, não sejam preguiçosos. O tempo de ser preguiçoso já foi. Se você vê algum vídeo meu de 2 anos atrás, ou um ano atrás, quando eu parei, logo após a morte do meu filho, você vai ver que o que eu disse está acontecendo hoje. Já tem Bitcoin? Já está participando do mundo de cripto? Ainda não? Você está ficando para trás. Ácido elágico se encontra para mim dentro desse cara aqui. Gentleman Jack é provavelmente, para mim, na minha opinião, o melhor do Jack Daniels, ou o melhor que Jack Daniels tem a oferecer. Mas isso é uma opinião pessoal. Ronnie Coleman, vocês sabem que bastante tempo eu conheci Ronnie. Fui o primeiro a levar Ronnie ao Brasil. Pois é. E o que é importante você lembrar é o seguinte: ele é absolutamente, hoje já não sei, depois de todas as operações e tudo que ele teve, mas ele é absolutamente, ou era absolutamente viciado em whisky. Every night. Toda noite. Pois é, galera. Você tem que fazer o seu trabalho de casa, não seja preguiçoso. Só um vídeo não vai ensinar você a como se manter saudável. Faça o seu trabalho de casa, ácido elágico é absolutamente fantástico. Aprenda sobre o ingrediente, óbvio, você consegue isso nas frutas. Tem a lista aqui embaixo dos benefícios, dos estudos e de todo o resto, de como você faz
para se manter mais saudável. E yes, treinando. E não esqueça, 50 repetições é uma ótima coisa e é muito melhor do que não fazer nenhuma. Exato. Vai cuidar da sua saúde. Até lá, eu sou o advogado do diabo. Pois é, trabalhando para você com as informações que fazem sentido e também o especialista. See you next time. Até a próxima vez. Peace. It's been a long time gone since the truth's been told.